Mais uma vez, menos vazado. Como é que você explica aí essa mais um troféu? Cara, isso é... Como eu falei ano passado, isso é Fluminense. Os caras vieram pra ajudar, os gringos, meu irmão. Padrão mundial, polo aquático brasileiro. Tomara que continue assim, sempre evoluindo. E que lembrem de mim, tô aí, ó. Tô aí de novo, treinando pra caramba, me esforçando. Valeu mesmo.